neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou seu profeta, é seu profeta. É. Este som de alarido retumbando está. E as águias de Deus Já voando estão William Branham foi seu nome e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu. Sucedeu, pois, que, havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: Pede-me o que queres que te faça, antes que seja tomado de ti. E disse Eliseu: Peço-te que haja porção dobrada de teu espírito sobre mim. E disse: Coisa dura pediste. Se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará. Porém, se não, não se fará. E sucedeu que, indo eles andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo os separou um do outro. E Elias subiu ao céu num redemoinho. Riquezas mundanas nada valem pra mim. Quero ir para o reino onde a vida sem fim. Em o livro da vida que é escrito por ti, dize-me, ó bom mestre, está o meu nome aí. Foi escrito por ti o meu nome no céu. Em o livro da vida foi escrito por ti. Meus pecados são muitos como areia do mar, mas Jesus me revela caridade sem par. Veio para salvar-me, o seu sangue verteu e as delícias eternas ele me prometeu. Foi escrito por ti o meu nome no céu. Em o livro da vida foi escrito por ti.
cidade festiva, refulgente de luz, a morada dos santos e fiéis de Jesus, pois em ti só penetra o que crer no Senhor, cujo nome já esteja com o seu Redentor. Foi escrito por ti o meu nome no céu, em o livro da vida foi escrito por ti. Anotem segundo livro de Reis, capítulo 2. E vocês leem este capítulo quando chegarem no versículo 9, versículo 10, versículo 11, vão encontrar o que acabamos de citar na abertura de mais essa programação que promove fé no Filho de Deus. Temos aqui a subida de Elias pelo poder vivificador. Quem foi Elias? Só podemos responder: foi um profeta de Deus. E que grande profeta! Um homem cujo espírito se manifestaria 5 vezes na terra. Isto é o número da graça. Elias mesmo. Depois, o mesmo espírito de Elias em Eliseu. Depois, este mesmo Elias em João Batista. E logo, na sua quarta manifestação, Elias para nós, que viria converter os nossos corações à fé apostólica. É o que nós temos vos apresentado e estamos vos oferecendo a sua mensagem. Essa é a quarta manifestação. A quinta será Elias mesmo com Moisés, exclusivamente para os judeus, não para gentios e judeus ao mesmo tempo. Mas estes dois homens se manifestarão em Apocalipse capítulo 11 como as duas testemunhas. Sim, Elias foi aquele grande profeta que em seu dia deu duro contra as mulheres que pintavam a face, a essas Jezabéis, deu duro contra os Acabes. Ele se pôs firme até que ao fim parecia que não havia ninguém junto com ele. Ele repreendeu, desafiou e se manteve firme com a palavra de Deus. Deus havia cuidado dele e lhe havia ajudado em toda a ocasião. E um certo dia, ele se cansou. Ele estava cansado e disse: estou envelhecendo muito. Já não posso continuar. Parece que dizem que era já como que de 90 anos. Tinha tantos anos e ainda estava caminhando. Porém, estava tão cheio do poder vivificador que, sabe o que fez? Olhou ao outro lado do Jordão e disse: ó Deus, eu quase posso ver o outro ribeiro. Você também pode ver, meu ouvinte? Estás cansado? Estás cansada? Olhe para o outro lado do Jordão. Esta mensagem vem para te mostrar o outro lado do Jordão. Como pode você pensar
alcançar os céus, um lugar de delícias que não se podem descrever com palavras humanas, deitado em berço esplêndido, enquanto outros navegam em mares de sangue? Ele estava tão cheio do poder vivificador, até o ponto em que viu um carro parado ali. Viu o carro de fogo e os cavalos de fogo que estavam amarrados junto a uma árvore. Ele simplesmente atravessou o rio e se foi para casa sem morrer. O poder vivificador fez com que o carro descesse do céu e o levantasse. E ele tirou o seu manto e o atirou a Eliseu. Sim, aqui está. Ele simplesmente atravessou o rio e se foi para casa sem morrer. Isto fala daquele crente fiel. Isto fala desta mulher fiel ao Senhor Jesus, que atravessa esse rio sem morrer, na vaidade, nos delitos, no pecado, no engano religioso. Mas isto fala também daquilo que São Paulo, pelo Espírito Santo, nos garante na sua primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 4. Ele fala coisa semelhante. Ele fala alguma coisa que é um documento que haverá alguns que não provarão da morte. Vejam o que está escrito em 1 Tessalonicenses capítulo 4, a partir do verso 13. Não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, para que não vos entristeçais como os demais que não têm esperança. Porque se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também aos que em Jesus dormem, Deus os tornará a trazer com ele. Dizemo-vos, pois, isto pela palavra do Senhor, que nós, os que ficarmos vivos para a vinda do Senhor, não precederemos os que dormem. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido. É a mensagem que você está ouvindo. Alarido. E com voz de arcanjo, e com a trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar o Senhor nos ares. Assim estaremos sempre com o Senhor. Portanto, consolai-vos uns aos outros com estas palavras. Isso está em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, a partir do verso 13. Estaríamos vos apresentando algo, alguma coisa muito mais importante do que dinheiro, do que mesmo a saúde do físico? Sim, perfeitamente. Se você é um filho de Deus, você atina para isso. Porque isso é o reino de Deus que deve ser buscado em primeiro lugar. E depois as outras coisas nos serão acrescentadas. Paulo diz aqui em 1 Coríntios capítulo 15, verso 51. Eis aqui vos digo um mistério. Na verdade, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Num momento, num abrir e fechar de olhos, ante a última trombeta, porque a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. 1 Coríntios 15, 51, 52. Agora notemos, Elias simplesmente atravessou o rio. Essa é uma expressão figurativa para nós quando nós morremos fisicamente aqui. Fechamos os nossos olhos para o mundo, dizemos adeus para os nossos queridos e partimos para a eternidade. Isto quer dizer, atravessamos o rio e fomos para casa.
Jesus disse: Na casa de meu Pai há muitas moradas, e eu vou vos preparar lugar. Então, quando um cristão verdadeiro, que vive sob o poder vivificador do Espírito Santo, parte daqui, não fica sem casa, não fica vagando. Quando este tabernáculo é desfeito, há um outro esperando por nós. Ele simplesmente atravessou o rio e se foi para casa sem morrer. Ele não morreu. Não foi seduzido pelo poder político de Acabe com Jezabel. Nem tampouco se acovardou mediante suas ameaças. Ele combateu a única mulher que pintou sua face e suas unhas na Bíblia Sagrada. E logo foi comida pelos cães. Foi uma mulher que odiou o profeta de Deus. Foi uma mulher que não podia receber uma mensagem como esta. Ela teria ódio da mensagem que eu estou vos pregando, Jezabel. Mas te garanto que Maria não teria ódio desta mensagem. Uma igreja que odeia esta mensagem é uma Jezabel pintada. Ela odeia a mensagem de Elias. E ela quer fechar a sua boca. Mas veja. Veja se a mensagem de Elias foi odiada por 7.000 que não se prostraram diante de Baal. Não. Aqueles amaram a mensagem. Essa mensagem está sendo amada, recebida por estes que não estão prostrados diante desta estátua de Baal do século XX. O mundo religioso tem erigido um altar caimita, tem levantado uma estátua, e aquele que não adorar essa estátua torna-se odiado, perseguido, abandonado, sozinho. Mas quando você estiver completamente sozinho, isolado, como João estava na ilha de Patmos, o poder vivificador te tomará para si e te levará para casa. Ele simplesmente atravessou o rio e se foi para casa sem morrer. Não morreu sob as ofertas de Jezabel. Não morreu sob as ameaças e as perseguições de Jezabel. E por isso foi para a glória sem morrer. Como já citamos essas escrituras, na verdade, há muitos de nós que não provaremos a morte, porque Jesus Cristo virá nas nuvens, e aqueles que partiram, aqueles que atravessaram o rio sem morrer nos credos e nos dogmas, e no mundo do vício e do pecado, serão ressuscitados, e nós, os que estivermos vivos, receberemos este poder vivificador do Espírito Santo e alçaremos voo desta terra. Isto para as bodas do Cordeiro. Você vê que sempre a ciência está apontando alguma coisa. Ali houve um rapto de Elias. Carro de fogo, cavalos de fogo. A ciência de então, o exército de então, os reis de então, não podiam ter mais do que uma bela carruagem, uma reforçada carruagem. Eles não podiam ter mais do que uns bons e adestrados cavalos para aquelas carruagens. Por isso Deus veio então numa carruagem de fogo que superou aquilo, com cavalos de fogo, e tirou a Elias num verdadeiro rapto. Onde está Elias? Eliseu perguntou, onde está o Deus de Elias? Mas Acabe não sabia onde estava Elias. Eliseu não perguntou por Elias. Mas Acabe perguntou, procurou Elias. Não sabia onde estava Elias. O mundo não sabe onde estamos. Sim, meus amados, você vê agora que estão aí esses satélites. A ciência pode jogar um homem daqui para o outro lado da Terra.
num supersônico. A ciência pode jogar um homem lá na Lua, num satélite da Terra, através de uma nave, uma espaçonave. Deus sempre supera. Deus sempre tem algo a mais. Deus tem recurso para recolher os seus filhos dentro de um minuto e reuni-los em uma grande reunião, completamente à parte do mundo. Num deserto árido, numa montanha isolada, em qualquer lugar onde o homem não pode pôr seus pés, Deus pode reunir os seus filhos a qualquer instante, porque ele tem veículo para isto, que supera o supersônico, que supera a nave que sai da órbita da Terra. Deus tem o poder vivificador que o mundo, que a ciência não pode entender, não pode descrever, porque isso foi escondido aos sábios entendidos, porém revelado aos pequeninos. Aqueles que podem atravessar o rio sem se dobrarem diante da estátua de Baal, sem se acovardarem diante da ameaça de Jezabel, nem tampouco serem atraídos pela sua beleza artificial. A igreja está com a beleza artificial. Nunca se empregou tanto dinheiro em beleza, com pretexto de que devemos dar o melhor para o mestre. Enquanto as viúvas passam necessidade, enquanto as igrejas não têm um quarto para os diáconos reunirem e discutirem a necessidade dos órfãos e das viúvas, elas estão erigindo monumentos, monumentos caríssimos, e ela está nomeando representantes dela, formando aquele verdadeiro concílio encabeçado por Zedequias. E todos eles são profetas, e todos eles são teólogos, todos eles são instruídos em Deus para satisfazer o instinto religioso de Acabe e de Jezabel. Porém, há um Elias à parte, porém há 7.000 separados que têm que reconhecido que só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus e só o Senhor pode nos atravessar o rio e nos levar para a sua casa. Eliseu sabia disto e por isso se agarrou a Elias, se agarrou à sua mensagem e desejou sobretudo do seu espírito. Quando disseram para a filha de Herodias pedir, o que ela pediu? Vocês conhecem o pedido da filha de Herodias sob instrução de sua mãe pervertida, a cabeça do profeta João Batista. Mas quando Elias disse para Eliseu pedir, o que pediu ele? Fama? Um grande ministério? O que pediu Eliseu? Ele desejou ardentemente do espírito de Elias. Oxalá que todos que estão me ouvindo nesse instante possam desejar como a criança deseja ardentemente o leite materno desse espírito de Elias, nesse espírito que nos fará caminhar no poder vivificador da palavra de Deus. Ó Deus, dá-nos deste espírito, ou caso contrário pereceremos. Em nome de Jesus Cristo, amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o senhor nos permitir,
com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Só o Senhor. Melodia que não tem mais fim.
cantada por anjos e arcanjos, querubins e serafins. Sede tu, irmão infiel, na igreja de Cristo Jesus, padecendo, chorando e sofrendo, mais humilde a levar sua cruz.